Ele não desiste. Então, diretos internautas, está consumado. Jesus, com esta palavra no grego, ele mostrou o quanto é fundamental cumprir a missão. A palavra está consumado no grego é tetelestai. Tetelestai. Tem o significado de estar consumado. Esta palavra era empregada para conclusão de trabalho ou de uma tarefa. Por exemplo, quando o filho recebia a ordem do pai para realizar uma tarefa, ele, após concluí-la, ia ao pai e falava tetelestai. Tetelestai. Significa estar concluído, está realizado. É essa palavra que Jesus disse ao mundo, e particularmente ao Pai, tetelestai, porque Cristo foi enviado por Deus. Deus, o Pai, enviou o Filho, Jesus Cristo, com a missão de dar a sua vida pelas das ovelhas e salvar o seu povo de seus pecados. Então, a Bíblia mostra claramente que Cristo foi um filho obediente e estava sempre ligado com o Pai, em comunhão com o Pai, constantemente em oração, e recebia dele todas as orientações. Vemos então que o Filho Jesus Cristo morreu pelos nossos pecados e ressuscitou para a nossa justificação. Jesus veio ao mundo como Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Lá em João vem gradativamente acrescentando as bênçãos que Jesus veio e cumpriu. Jesus então veio para salvar o mundo, veio para pagar os nossos pecados, nossas dívidas, veio para nos reconciliar com Deus, veio para assumir o nosso lugar na cruz, e na cruz assumiu as nossas iniquidades. Na cruz, Jesus expiou os nossos pecados. Na cruz, Jesus cumpriu uma das exigências da justiça. E na cruz, Jesus recebeu o cálice da ira que seria para nós, da ira da lei. Jesus veio para salvar o mundo. Veio para pagar as nossas dívidas, veio para nos reconciliar com Deus, veio para assumir o nosso lugar na cruz, e na cruz assumiu as nossas iniquidades. Na cruz expiou os nossos pecados. Na cruz cumpriu com as experiências da justiça, ou as exigências da justiça. E na cruz Jesus bebeu o cálice da amargura. Veja só, diletos internautas. Naquele momento em Jesus fala, está consumado, toda essa missão especial de Jesus, que veio para cumprir diversas situações que o homem se encontrava de maneira que estava totalmente perdido, mas ele pagou o preço dos nossos pecados. E na cruz ele morreu em nosso lugar, para que tenhamos vida abundante. Então Jesus, o Filho, cumpriu com a missão que Deus enviara a realizar. Então ele bradou, antes de pender o Espírito ao Senhor, tetelestai, tetelestai, está consumado. Então, observe bem, nessa primeira situação que Jesus colocou, está consumado, vemos que essa palavra, ela tem pelo menos três significados fundamentais. Vemos que primeiro Jesus se colocou no nosso lugar e cumpriu uma missão, cumprindo a missão que Deus destacara para ele, enviara a Jesus para este mundo para essa missão especial de salvar o ser humano daquela cruz,
daquela, todas aquelas mazelas e sofrimento que Jesus passou para que pudesse cumprir com a lei e com a justiça de Deus. Vamos ouvir uma mensagem cantada. Depois nós estaremos falando sobre a quitação da dívida, o significado de telestai como quitação de dívida. Agora, com Cristo, nós podemos afirmar que o melhor lugar do mundo é estar com Ele, com Cristo, em oração, para que nós possamos, então, ter a comunhão como Ele teve com Deus. Observe bem que essa palavra, está consumado, no grego é
tetelestai. Ela também tem um significado para indicar a quitação de uma dívida. Quando a dívida era totalmente paga, era colocado no documento de quitação um selo com a palavra tetelestai. Tetelestai. Então, e a nossa redenção foi realizada por Cristo Jesus de forma total. Totalmente. Tanto assim que Cristo bradou: está consumado. Tetelestai. E na cruz, então, Jesus pagou com seu sangue o nosso pecado, o pecado da humanidade. Dentro disso, meu dileto amigo internato, na cruz, Jesus, o nosso sumo sacerdote, supremo sacerdote, ofereceu sacrifício perfeito por nós, o seu próprio sangue e o seu próprio corpo, que foi ali moído, diz a palavra. Na cruz, Jesus cumpriu com a justiça de Deus, nos deixando quites com a lei de Deus. E nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, diz a palavra. Nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Porque Cristo pagou o preço do pecado totalmente. E com isso, essa palavra veio dizer ao Pai: missão cumprida. Na cruz ainda, ao bradar, nos assegurou redenção, justificação, salvação. Ao bradar telestai, Jesus, recebemos as bênçãos da paz, que excede a todo entendimento, a graça salvadora e a glória futura, que é a salvação e a redenção, para que possamos um dia estarmos no paraíso também, com Cristo Jesus. Veja só o interessante dessa palavra, que ela significa missão cumprida. E o que Cristo falou ao Pai: está consumado, está consumado, está cumprido o plano que o Senhor estabeleceu para que eu viesse cumprisse. Mas esse cumprimento da missão de Jesus realmente foi terrível pelas diversas situações que passou, mas por outro lado foi fundamental para que hoje nós possamos retornar a graças e vivermos no paraíso do Senhor. Sabemos que a humanidade, com Adão e Eva, foram colocados no jardim do Éden. Mas pecou. Esse pecado fez separar. Daí então, o plano de Deus estabelecido é que enviaria Jesus Cristo, um homem nascido de mulher, mas de forma totalmente puro, pudesse assim cumprir com esta missão que somente Jesus é quem poderia fazê-lo. Porque nenhum homem humano poderia ou aguentaria. Primeiro porque não teria a finalidade, o objetivo do cumprimento da justiça, porque somos pecadores. E todo homem é pecador, desde Adão. Veja então também que essa palavra, tetelestai, era colocada na escritura registrada no cartório, quando a propriedade era totalmente paga, adquirida. Então, o cidadão tomava posse daquela propriedade, com direito, direito de fato, para usufruir claramente, plenamente, daquela propriedade. Mas já recebia, então, na documentação, um selo com a palavra tetelestai. Então, meu dileto internauta, veja que Jesus nos deu a bênção de registrar a nossa vida, de tal forma que nós agora somos proprietários das bênçãos que Ele conquistou e veio com essa missão
de fazer o retorno da humanidade para Deus. E Deus, então, estabeleceu essa missão tão difícil, mas cumprida fielmente, e sobretudo nessa missão, o tempo necessário para que a humanidade voltasse a entender que só em Jesus é que nós possamos voltar. Porque o nosso tempo é pequeno. Vivemos no limite de nossa vida, numa vida limitada. Por isso é interessante que você possa também entender que essa graça maravilhosa de Jesus, ela está em tempo hábil para que você possa aqui receber. Aqui, receber de Deus as bênçãos dessa graça que está consumado. Basta somente você aceitar a Cristo como Senhor e Salvador. Vamos ouvir mais uma música. Depois estaremos falando sobre mais uma condição especial, que é essa palavra tetelestai nos dá, e que Jesus Cristo praticou em sua missão.
amados internautas, vemos e sentimos que esta palavra está consumada. Jesus me registrou como cidadãos do céu, porque Ele, na cruz, nos tornou filhos de Deus. Na cruz nos fez herdeiros de Deus. E junto com Jesus, co-herdeiros de Cristo. Na cruz Jesus nos deu a herança eterna, segura, inacessível no céu. Somos cidadãos dos céus. Graças a esse momento tão singular e fundamental, para que nós pudéssemos hoje pregar, falar, anunciar este Evangelho, Evangelho da graça de Deus, que Cristo veio para nos trazer a bênção de pagar o pecado. Certamente Ele sofreu, sofreu como nenhum outro, mas inocente, sem merecer. Mas a missão dele é muito maior, que ele veio nos libertar das garras satânicas do inimigo feroz, que hoje procura ainda te afastar do caminho do Senhor, com ofertas mirabolantes que este mundo oferece. Mas nós vemos aí guerras, rumores de guerra, pestes e outras coisas que certamente irão acontecer. Vemos a própria natureza, um calor intenso, em vários estados do Brasil e países, porque está se aproximando a volta de Jesus. E esta palavra, tetelestai, Ele cumpriu com esta missão que hoje nós podemos participar da gloriosa vitória de Cristo, porque Cristo hoje é a nossa vitória. Ele conquistou aquilo que você e eu jamais poderia conquistar. Ele venceu a Satanás, venceu a morte e venceu o mundo que contrariamente esteve assolando e querendo que ele não cumprisse. Mas ele cumpriu. E nós louvamos então a Deus por essa missão cumprida. E que hoje nós podemos também, confiados em Cristo Jesus pela fé, chegarmos ao Pai, louvarmos a Deus e agradecermos a Deus, porque nós temos também com Cristo a herança estabelecida ali no céu. E Cristo disse que lá há muitos lugares, tem preparado muitos lugares para que você também esteja lá naquele glorioso dia em que Ele voltar e levar o seu povo. Venha conosco e sinta também que a sua missão é e deve ser cumprida como tetelestai, isto é, consumado em Cristo, a nossa missão de levar ao mundo a mensagem do Evangelho. O próprio Cristo nos deixou, ide por todo mundo e pregai o Evangelho a todas as criaturas, fazendo-os discípulos de todas as nações. Por isso, meu dilato internauta, na cruz, Jesus nos deu a volta, a certeza e a esperança de, como filhos de Deus, herdarmos um dia e estarmos na glória com Ele. Quando nós lemos o livro do Apocalipse, vemos o quanto é maravilhoso e grandioso será aquele dia, junto com Cristo, estaremos com Ele, louvando ao grande Deus, mas sobretudo, gozando das bênçãos que jamais este mundo poderia dar. Por mais rico, por mais abundante, por mais que a pessoa tenha, jamais alcançará aquela benção que Cristo lá está preparado para você, para mim, que cremos em Cristo Jesus. Não importa se você é rico ou pobre, não importa se você está numa situação crítica ou pujante, mas que
proponho para você também essa especial missão de estar com Cristo ali do céu, porque já está aberta a porta. Cristo é a porta, Cristo é o caminho, Cristo é a vida. Ele mesmo disse: sua vida é a verdade. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Vem então, não fique esperando mais, já está preparado para você a beleza desse jardim que ele prometeu àquele salteador ali na cruz. Salteador, no último momento, falou com Cristo: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E a palavra de Cristo disse: hoje estarás, eu te digo, hoje estarás comigo no paraíso. E essa palavra permanece firme, fiel e constante. Hoje estarás com Cristo no paraíso. É a promessa dele. Se você irá passar mais tempo, quanto tempo você passar aqui, para você estar hoje, agora, garantido a sua permanência lá no céu, na presença de Cristo, no paraíso de Deus. E por isso Cristo veio. E nós então podemos com ele prosseguir o trabalho, mas já sabendo que é um trabalho vitorioso, que é uma missão já conquistada por Cristo, mas que nós estaremos estabelecendo um reino de Deus, e um dia estaremos com Cristo também, dizendo: está consumado, está tetelestai. Então, meu dileto internauta, venha conosco. Amanhã é dia de culto nas igrejas evangélicas. Você tem a oportunidade de ir a uma igreja, conversar com o pastor e receber a Cristo como seu Senhor e Salvador. Confirmar com ele que você decidiu agora seguir o caminho, a verdade e a vida. Vamos orar. Glorioso Deus, te louvamos e te agradecemos, porque a tua graça é maravilhosa. Mas que derrame, Senhor, na vida de todos nós a gloriosa fé, para que nós possamos tomar sempre a decisão de levar o teu evangelho à frente. Que esta nossa missão é vitoriosa. Como Cristo venceu o pecado, a justiça, o pecado, a morte e a própria Satanás, hoje temos o poder do Espírito Santo em nossa vida, para que nós possamos assim também realizar e conquistar. Mas, ó Deus, dá-nos a humildade e a bênção de sermos aquelas pessoas que irão levar este evangelho. Nós te louvamos e te agradecemos em nome de Jesus. Vamos ouvir mais uma mensagem cantada. Depois estaremos dando o plano de Deus estabelecido para que chegasse até esse momento glorioso da conquista final.
isso a maravilha de poder hoje cantar para Jesus. Então nós devemos então aprender a cantar por essa glória maravilhosa, pela bênção sem comparação que Jesus realizou e que cumpriu sua missão. Veja só como o profeta Isaías, ele profetizou todo esse caminhar de Jesus. Lá em Isaías, capítulo 53, versículos 4 a 7. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores. Levou sobre si, e nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi transpassado pelas nossas transgressões, moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a boca. Como o cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante seus tosquiadores, ele não abriu a boca. Por causa da transgressão do meu povo, foi ele ferido. Portanto, Jesus, ao dizer "está consumado", ele restabeleceu a aliança com Deus que o ser humano havia perdido. Tudo estava consumado, pois essa aliança está baseada no amor de Deus. Não importa como você esteja, se você se acha menor dos pecadores, ou que não tem pecado, ou que tem muito pecado, para Deus está aberta a porta através de Cristo Jesus, para que você possa também ser salvo, ser libertado. Essa bênção foi paga um preço tão grandioso, o sangue de Cristo, para que essa graça permaneça gratuitamente para você. Não há nada que você possa fazer, e você faz, nem penitência, nem qualquer outra situação, você possa realizar, andar de joelhos ou caminhar distância, porque nada nós podemos pagar o preço da salvação. Mas esta salvação já está consumada. Então, para você e para mim, basta somente crer em Jesus Cristo, que lá no Calvário ele pagou esse preço, o preço do pecado, que é a morte. E esse preço é tão grandioso que hoje nos alcança. Alcança toda a humanidade. Vemos que através das profecias de Isaías, que o servo do Senhor, Jesus Cristo, seria tratado como se fosse um criminoso. E realmente ele foi crucificado, tendo aos lados dois salteadores, dois criminosos. E diante desse meu dileto amigo e irmão, a graça de Deus é tão grandiosa que hoje nós podemos, vendo o quanto Cristo sofreu, para que nós possamos reconhecer que nós não teremos condição nenhuma para vencer a morte, o pecado, Satanás, porque nós somos fracos. Mas com Cristo, hoje nós fortalecemos. E Paulo, o apóstolo Paulo falava: quando eu me sinto forte, é que estou fraco.
E quando me sinto fraco, é que estou forte. Quando ela se sentia fraco, ela estava com Cristo, estava com Deus. Quando ela se sentia forte, ela se achava que era poderoso. Assim é conosco. Se você se acha forte, não pense dessa forma, porque o único que pode vencer a morte, Satanás, o pecado, é Cristo, que já venceu. E com a sua fé em Cristo Jesus, ele tem a bênção de Deus, que é te perdoar. Ele te perdoa. Ele te perdoa. Não tem limites de perdão. Por isso, meu amigo, tenha Cristo. Venha com entrega total. Porque a consumação está consumada, foi totalmente pago o nosso pecado. E agora, o que fazer? É ter Cristo como Senhor e Salvador. Porque a palavra de Deus é clara. Ele nos fala lá em João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E aquele que vier a mim, disse Jesus, de maneira nenhuma o lançarei fora. Não importa como você esteja. Se você acha que não tem condições, porque você é um grande pecador. Pode ser um grande pecador, mas para Cristo, ao você pedir perdão, ele te perdoa. Temos exemplos vários na Bíblia. Vemos pessoas ricas e pessoas pobres que foram a Cristo, e todos foram recebidos com a graça maravilhosa. Então, em nome de Jesus, que nesta tarde, agora, você sinta que esta palavra está consumada, você está também abrangente em sua vida, em seu coração, para que você possa se colocar ao lado de Cristo e receber dele plena salvação, plena libertação, plena redenção e só a graça maravilhosa de ter uma vida abundante na eternidade. Porque a eternidade é exatamente o momento em que você passar pela morte. Ao vencer a morte, você estará um dia ressuscitando, como Cristo ressuscitou. Temos um capítulo inteiro falando sobre a crucificação e um capítulo inteiro falando sobre a ressurreição de Jesus. Estaremos falando no próximo sábado sobre a ressurreição de Jesus. Mas hoje, creia em Jesus Cristo, que ele cumpriu com a sua missão de tal forma que você está incluído dentro desta missão. Nenhum empecilho que Cristo não tenha detonado e que agora você está dentro. Torne-se um cidadão do Senhor, cidadão dos céus, em nome de Jesus. Queremos agradecer a muitos irmãos e internautas que têm participado conosco para a glória de Deus. Nós temos o coral das 10 mulheres de Juiz de Fora. Ana Maria, Paula, Beatriz, Heloísa, Juliana Santos, Carolina Abreu, Pena Maria, Juju, então, minhas irmãs, mandem um clipe de vocês para que nós possamos aqui colocar lá um clipe que fala sobre as bênçãos em Jesus Cristo, sobre o Evangelho de Cristo, mas sobretudo em Jesus, o que ele tem promovido na sua vida, na vida de vocês, com as suas músicas, as músicas que vocês, em nome de Jesus, têm feito. Louvamos por suas vidas. Temos também a Babi Sander, Solange Nunes e Raquelzinha. A Babi é a cantora e também tem um programa, logo após a tarde. São de Pedra de Guaratiba. Que Deus continue louvando, abençoando a
a todas vocês. Padre César Rabelo, de Serapédica. Deus te abençoe, meu jovem companheiro da emissora. Abençoe a sua família, seu lar, todos os seus queridos. E que também possa estar firme, constante, sempre abundante na obra do Senhor. Pastor Abubakar Musa, nossas crianças assistindo a programação, graça e paz. Louvamos também pela vida do pastor Abubakar, sempre conosco. A cantora Rosinha de Deus, abraço e a paz a todos. Deolinda, no Lopes. Deus abençoe, minha irmã. Continue cantando, pregando, mas sobretudo. E veio também um clipe seu com músicas evangélicas. Maria Helena, Joana Maria, Val Pereira, graça e paz, de Belo Horizonte. Deus abençoe, meus irmãos e irmãs. Que a graça de Deus possa estar sempre aí, neste lar, nessa casa, e seja louvado o nome de Jesus. Temos também da Praça Malá, no Rio, Sargento Paiva, da Marinha Brasileira, está de serviço hoje. Deus abençoe, meu irmão. Continue firme, seja guardado e amparado pela graça do Senhor. Lucas Barbosa e Amanda Barbosa, de São Pedro da Aldeia. Deus abençoe, meus irmãos. Eu tenho um irmão que mora aí. Continue sendo bênção aí na sua cidade, louvando ao Senhor. Jorge Leitão e Ana Leitão, de Moçambique. Deus abençoe, meus irmãos. Rayana Silva, Vera Silva Lima, de Caxias. Deus abençoe, meus irmãos. Continue firmes no Senhor. Professora Débora Maria Mesquita, e Mesquita, sou da sala 11, turma C. Professora Débora Maria, sou da sala 11, turma C, de Mesquita. Deus continue abençoando, minha irmã. Deus tem muito para você também. Em missão a ser cumprida. Jerusa Filho, de Mesquita, bairro Jacutina. Deus abençoe, minha irmã. Continue firme. Fernando Caldeira, Jacarepaguá. Aqui o calor, meu irmão. Aqui também está, meu irmão. Mas a bênção do Senhor para sempre dar o refrigério. Você sabe que as bênçãos do Senhor são grandiosas. Um dia estaremos na glória. Né? As bênçãos do Senhor, gozando daquele jardim que Deus estabeleceu para o ser humano. Mas que perderam. Mas agora, não perca você. Porque a graça de Deus vem e alcança a todos que queiram. A todos aqueles que, com fé, confessa Jesus como Senhor e Salvador. Vamos orar, louvando a Deus por tudo quanto Ele tem nos colocado a mão, e que nos dê força e capacidade. Capacidade vem do Senhor para que nós possamos cumprir, como Cristo cumpriu a sua missão. Nós sabemos que dependemos agora totalmente de Cristo, mas estamos conosco, Espírito Santo do Senhor, que nos dá a força, o poder, a graça, saúde. É assim a todos, nós louvamos a Deus e pedimos que assim se cumpra também na vida de vocês. Muita saúde, muita graça, muitas bênçãos. Porque a bênção maior nós temos. Confesse a Cristo como seu Senhor e Salvador. E essa bênção maior também é sua. Um dia estará no paraíso com o Senhor. Vamos orar. Graças a Deus por este horário tão importante, consagrado à palavra do Senhor. Ó Deus, te agradecemos e te louvamos. Sabemos, Senhor, que a tua graça nos basta, mas entendemos a necessidade do seu povo receber diariamente
a mensagem que o Senhor tem colocado na vida dos seus obreiros. E que esta mensagem possa transformar vidas. Que este horário sempre seja fundamental para construir a cidadela nos céus, para o povo brasileiro, para os países que conosco estão interligados. Eu remeto a tua graça sobre esta emissora, sobre o Luiz, o Robson, o Paulo, o Cláudio e os demais componentes dessa família C4. Que haja bênção, haja prosperidade, haja sobretudo salvação. Ó Deus, e que o teu amor divino, a graça salvadora de Cristo Jesus, o Filho, e as consolações do Espírito Santo do Senhor, possa estar com todo o povo de Deus espalhado sobre a face da terra, em particular com esta emissora, hoje e eternamente. Amém. Deus abençoe. No domingo, sábado que vem, estaremos novamente juntos. Estaremos falando sobre a ressurreição de Cristo. Até lá, em nome de Jesus.